Hoje teremos um relato impressionante, aonde o nosso escrito, achando que era o Dom Juan de Marco dos Mortos, acabou quase realmente morto por uma lupina extremamente perigosa. Bora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi me enviado pelo meu escrito Lucerina Arjona. Vamos ao relato. Olá, JRP, boa noite! O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo no ano de 2021. É exatamente isso que você e seus inscritos estão ouvindo, JRP. Um relato extremamente recente, no interior de São Paulo. Eu revelei a minha cidade a você no particular, mas peço a você que, por favor, não revele a cidade a seus inscritos e inscritas, por questão de segurança. Já que vai saber quem realmente está por trás de um e-mail aí no seu canal, né, JRP? Tem muita gente boa? Claro que tem. Mas todos nós sabemos que tem muita gente com intenções boas, daquelas que o diabo gosta, né? Afinal, gente com boas intenções e coitadinhos, o inferno está lotado. Eu agradeço a sua bondade para conosco em ter que apenas apresentar todas as provas cabíveis que tivermos a você e não ter obrigação de expor para o mundo. Gratidão por se importar com a nossa segurança. Somente uma pessoa que realmente viu a fera para ter essa linha de pensamento e essa preocupação. Pois quem já viu de verdade sabe o quanto perigoso é esse trem. E no meu caso de RP, o perigo foi dobrado, pois eu passei um baita sufoco com uma fêmea de um lobisomem. E todos nós sabemos que as peludas são muito mais fortes e perigosas que os peludos. Eu trabalhava, e uso o termo trabalhava porque agora não trabalho mais naquele serviço. Sumi daquele serviço e não quis nem saber mais de trabalhar lá. Em 2018, eu fui contratado para trabalhar em um cemitério como vigia. Eu nunca tive medo de nada, adorava o meu trabalho e sempre achei que os vivos é que eram perigosos, não os mortos. Eu andava à noite pelo cemitério e nunca me aconteceu nada. Era um serviço que pagava bem e era tranquilo. Uma excelente função, na minha opinião. Vira e mexe, aparecia uma ficante minha para me dar uns pega lá na casinha do cemitério, aonde eu ficava de vigia. Afinal, ali tinha cama para o descanso. E como eu era pegador, JP, aproveitava o local pro oba-oba, sapeca, iaiá, tchaca-tchaca na fubaca. Eu sei que seus inscritos e inscritas vão achar isso loucura, mas, JP, eu nunca me importei com essas coisas. Para mim, o momento era o que importava, a minha satisfação. Se a gata não se importava, eu menos ainda. Em dezembro de 2020, eu conheci uma mulher muito bonita, mais velha do que eu. Pense numa mulher ajeitada, JRP. Com tudo em cima que dava de 10 a 0 em qualquer novinha. Cinturinha de pilão, cabelos longos, lisos, uma loira extremamente bela. Conheci essa mulher num forró, numa certa noite de folga que eu tive. O nome dessa mulher era Virgínia. Pelo menos é o que ela me disse naquele momento. E depois de alguns amassos, claro que eu falei para ela que quando ela quisesse me ver, ela poderia ir no cemitério, pois eu era coveiro. E seria fácil termos intimidades no quartinho de descanso que tinha lá. Perguntei para ela se ela teria coragem de me encontrar naquele local ou se ela tinha medo de cemitério. Pro meu espanto, Virgínia disse para mim: "Ai, eu não me importo. Aliás, eu adoro o cemitério." Eu ri, fiquei feliz, me despedi dela e fui embora. Os dias foram passando
Eu já até tinha esquecido daquela mulher. Em janeiro de 2021, numa certa noite, ela resolveu aparecer lá no cemitério. Eu estava fazendo uma ronda e escutei alguém gritando, me chamando pelo meu nome. Caminhei até o portão e vi que era Virgínia. Então ela me disse: "Olá, docinho. Eu vim aqui para te ver. Será que esse horário... Deixa eu ver que horas são." E ela olhou no relógio que ela carregava no pulso. 10 horas da noite. Será que esse horário tá bom para você ou você prefere que eu volte mais tarde? Eu falei para ela que tava ótimo, como tava garoando, não tinha ninguém na rua. Então, eu abri o portão, ela entrou, fechei o portão novamente, lembrando de RP que nada disso era permitido. A entrada de pessoas ali sem autorização era proibida. Mas como sempre brasileiro burla tudo, né? Eu não era diferente. Só que isso ia me custar caro. E eu ia aprender na marra o que a falta de cumprimento dos deveres pode causar. Virginia entrou comigo no cemitério e, perto da casinha, ela começou a tirar a roupa e ficar nua. Eu disse para ela que era mais confortável fazer isso dentro da casinha, na cama, e não ao ar livre, principalmente porque cemitério à noite é lugar de muitos escorpiões. Mas nem tive tempo de argumentar. Virgínia se jogou em cima de mim, totalmente nua, e realizamos o ato ali mesmo. Uma loucura daquelas gigantescas, GRP. Mas foi exatamente isso que aconteceu. Então, quando ambos atingimos o ápice da virada de olhos e fizemos isso juntos, notei que Virgínia estava com um rosto estranho. O rosto dela, tão belo, começou a ficar transfigurado. Os dentes dela começaram a cair e eu, sem entender nada, disse a ela: "Virgínia, o que está acontecendo? Você está se sentindo bem?" E ela me disse: "Ai, docinho, você me comeu. Agora sou eu que vou te comer, bebê." Eu dei um salto de cima dela, coloquei minha roupa enquanto ela gritava para mim: "Não adianta correr. Essa portinha aí, ó, não vai me segurar, não. Eu derrubo a porta dessa casa em segundos." Eu, atônito, disse para ela: "O que é você?" E Virgínia, enquanto se contorcia no chão e pelos iam nascendo nela, me disse: "Eu tenho muitos nomes por aí, mas o que eu mais gosto é fêmea de lobisomem." Eu, chocado, corri para a casinha de descanso, tranquei a porta, peguei a arma que eu levava comigo todas as noites, arma essa que estava na minha jaqueta. Peguei o telefone fixo e liguei para a polícia. Fiquei a pensar o que eu iria dizer para os policiais. Pensei rápido. Não poderia dizer nada sobre a mulher, pois descobririam que eu deixei ela entrar no cemitério sem autorização. Não podia também dizer que ela me disse que era uma fêmea de lobisomem. Seria loucura, pois eles não iriam acreditar em mim. Eu não acreditaria se eu tivesse ouvido, não tivesse visto aquela bela mulher se transformando em um monstro. Coloquei tudo isso na balança e resolvi dizer aos policiais que alguém estava invadindo o cemitério. Falei que eram ladrões, pois estavam tentando abrir a porta do quartinho de descanso e eu estava trancado dentro do quartinho desesperado. Os policiais disseram que viriam fazer uma averiguação o mais rápido possível. Quando desliguei o telefone, algo se jogou na porta e a porta quase veio abaixo. Era a GRP, uma porta muito fraca. Então eu arrastei a escrivaninha que tinha ali na porta para reforçar a mesma. Um soco foi dado na porta e um buraco foi feito. Para minha sorte, era um buraco de pequeno porte. Uma garra longa e afiada quase pegou no meu rosto. Eu caí para trás, senti meu coração querendo sair pela boca. Então olhei pelo buraco e pude ver aquilo perfeitamente, já que a luz de fora estava acesa. Aquilo era enorme, tinha uns 2 metros de altura, pelos cinzas sem os fartos. Cintura acentuada, um pandeiro gigante, olhos amarelos brilhantes, dentes que não cabiam na boca e a face era uma mistura de mulher com uma cadela. O nariz era bem amassado e tinha orelhas pontiagudas. Uma aberração total.
Não sobrou nada ali da beleza humana da Virgínia. Eu pude observar bem aquilo, eu fiz até o sinal da cruz. E aquilo se jogou novamente na porta. E a porta começou a ceder. Então engatilhei a arma e atirei na desgraçada. Acertei a demônia de pelos que começou a correr em volta da casa e não foi embora, não, GRP. Mesmo eu atirando nela e ela sendo atingida, ela permaneceu ali. Então escutei tiros e me joguei no chão e escutei quando aquilo saiu correndo pesado para os fundos do cemitério. Um policial gritou no buraco da porta e disse: "Tá tudo bem por aí? A gente já volta. Vamos perseguir quem te atacou." Eu coloquei minha arma na jaqueta, já que eu não tinha posse de arma, e fiquei ali esperando o policial retornar. Não demorou muito, um outro policial me chamou pelo buraco e eu quase morri de tanto susto. Empurrei a cômoda, empurrei a escrivaninha, abri a porta e ele me disse: "Abra o portão, por favor, tivemos que pular o muro." Duas viaturas estavam lá fora. Quando os dois policiais retornaram da caçada ao que eles achavam que era um ladrão, mas que eu sabia que era a fêmea de um lobisomem, eles disseram: "O ladrão estava fantasiado com algum tipo de fantasia de bicho, mas conseguiu pular o muro e não demos conta de pegá-lo." Então o policial me disse: "Você está bem, senhor? O que houve aqui?" Eu, GRP, transtornado, disse que tentaram roubar a casinha do cemitério. Falei que tentaram derrubar a porta. E o policial perguntou se eu tinha visto o rosto de quem fizera isso. Eu disse, após uma leve pausa, que eu não tinha conseguido ver direito. Aí o outro policial que estava ali disse para mim: "Você não viu ou tem medo de falar o que viu?" Eu disse ao policial: "Não, eu não vi. O rosto estava coberto." Um boletim de ocorrência foi realizado, porque senão eu teria que arcar com o conserto da porta que estava toda arregaçada. Os policiais acharam estranho a porta arregaçada daquela maneira e ficaram a se perguntar com o que o ladrão tinha feito aquilo, pois eles procuraram nas proximidades ali da casinha algum tipo de objeto como pé de cabra, martelo, algo que pudesse arregaçar a porta daquele jeito, mas eles não acharam nada. Ao contrário, acharam um mundaréu de pelos, que chamou a atenção de todos. Me perguntaram da onde tinha vindo aquele mundaréu de pelos, e eu disse que eu não fazia a mínima ideia. Eu também queria saber da onde é que aquilo tinha saído. Os policiais foram embora, meio desconfiados, que algo a mais tinha acontecido. Mas, arrependo, que adiantaria eu contar a eles se eles geralmente chamam as pessoas de loucas quando elas dizem que viram a fera e não fazem nada a respeito disso? Não ia adiantar nada. Uma grande palhaçada. Ainda bem que com a chegada deles, a desgraçada da peluda foi embora. Graças a Deus. Porque nem com o tiro que eu dei nela, ela desistiu de tentar me atacar. No dia seguinte, pedi demissão do serviço. Você acha mesmo que eu ia ficar ali mais uma noite? Mas nem a pau juvenal. Eu tenho amor à minha vida. Outra coisa que eu não pretendo fazer é voltar no forró novamente. Deus é mais. Quando liberar tudo e a Peppa Pig acabar, tô fora de forró. Nunca se sabe com qual capeta você pode dançar. Eu vivo com medo, pois esse foi um relato recente e temo sim pela minha vida. Faço terapia para tentar entender tudo e perder o medo, mas não está fácil. Eu vou seguir o seu conselho e vou ver se eu acho uma benzedeira para me ajudar a perder esse medo, porque é algo que me consome. Com relação ao cemitério, a pessoa já está trabalhando no meu lugar como vigia. E eu desejo sorte para essa pessoa. E espero que ele não seja burro como eu fui e não leve ninguém lá durante o trabalho, para poder dar uns amassos. Eu, com essa história de amassos, de RP, quase fui amassada, assada e comido. Que meu relato fique de exemplo para os pegadores de plantão. Nem tudo que reluz é ouro. De repente, pode ser uma fêmea de um lobisomem. E aí, meu amigo, já era. Que Deus abençoe seu trabalho, GRP. Eu desejo a você sucesso. E agradeço ao YouTube por me sugerir o seu canal. A seus inscritos e inscritas, eu digo: pessoas bonitas demais, gostosas demais,
certinhas demais, sempre escondem alguma coisa. Como você mesmo diz, GRP, todo mundo tem um defeito. Ninguém é perfeito. Perfeito somente Deus. Então desconfiem de tudo e de todos. Abraços a você e a família do Eu, Você, Os Mistérios da Escuridão. Fiquem com Deus. Lucerino Arjona. Bom, galera de trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistras, sinistrengues, sinistras. Agradeço ao meu inscrito Lucerino Arjona, que muito gentilmente me enviou seu relato. A você, meu amigo querido, Mestre Treva, beijos. Peço a vocês que compartilhem o link da loja virtual do Eu, Você, Os Mistérios da Escuridão. Se possível, faça uma visita à nossa loja, compre os nossos produtos. São produtos de excelente qualidade, com preços e planos de pagamento acessíveis ao bolso de vocês. Agora vamos ao Restreva Salve de hoje, que primeiramente vai para os membros do canal. Ivete Fagundes, RGU Renil, Carvalho News, bora dar uma força no canal do meu amigo Carvalho News no YouTube, pessoal. Samara Diamonde, Marcos Souza, Luz e Gratidão. Bora dar uma força no canal da minha amiga Lu no YouTube, Luz e Gratidão. Rádio Carvalho News. Por falar em Rádio Carvalho News, pessoal, dia 4 do 6 de 2021, estreia na Rádio Carvalho News às 20 horas o programa Sextas Assombradas com GRP. Conto com a presença de vocês, meus amores e amoras que eu amo. É só acessar o link www.radiocarvalhonews.com.br. Essa rádio eu não só ouço e agora faço parte, como recomendo, com certeza. Quero também desejar um salve de parabéns para minha inscrita doce, Daila Cristina, que está fazendo aniversário hoje. Um feliz aniversário, minha amiga maravilhosa, parabéns. Que Deus abençoe você infinitamente, muito sucesso e inúmeras felicidades, diva linda. Salve também para Cláudia Motoli, suas lindas filhas, Ney Rafa, Karina Estrelinha, Cristiane Neves, sua linda filha, Yasmin Diva do meu chequeque, Elias André e seu filho lindo, Erickson André, Tamires Rodrigues, seus filhos lindos, Marcelo Gabriel e Miguel Guilherme, Rose Rodrigues, seus filhos lindos, Rebeca Vitória e Tauã, Fernando Alves Xavier e sua linda filha, Gabi Xavier, Lucimari Silva da Bahia, Alex Fabrício de Leão e sua mãe linda, Dona Margarida. Jaqueline Majeski, de Curitiba, Paraná. Do Céu Cândido, Letícia Carvalho, sua linda sobrinha, Brenda. Cici das Estrelas, seus filhos lindos, Elvis, Rebeca e Felipe. Por falar nisso, pessoal, não esqueçam que Cici está vendendo a sua casa. Na comunidade do meu canal, tem todos os dados de Cici, tem fotos da residência, para as pessoas que gostam de explorar e caçar lobisomens. O local onde o Cici mora é espetacular para isso. Se vocês são homens e mulheres de coragem, bora comprar a casa do Cici e pagar para ver, pessoal. Tenho certeza absoluta que vocês vão ter contatos com as bolinhas de pelos. Qualquer tipo de interesse é só conversar comigo no WhatsApp ou acessar o WhatsApp do Cici, que, como eu disse, está na comunidade do canal. Desde já agradeço vocês. Salve também para Sônia Alves, Shirley Zafalo, Maria Bezar Santana, Edilaine Guervo, Evaldo Ribas, Maria Tereza Carvalho, Rodrigo Araújo, Carlos Alves, Angélica Pedroso, Doutora Jane Lima, Tânia Lopes, Clau Maciel, meu amor, Mister R, amor, te amo. Eliette Soares, Thalita Silva, Daise Pereira da Silva, Noemi Pasturiza, Natasha Lins, Flávio Júnior. Bora dar uma força no canal do meu amigo cantor Flávio Júnior no YouTube, pessoal. Mira Copic, Nilce do Lago, Vandiva Lima de Almeida, Simone Lima, Tereza Cristina Alves, Maria Aparecida, Eliara Hans, Letícia Goulart, Mr. Silva, Rodrigo Souza, meu amigo Blade, Josué de Souza Pereira, Ailton Caminho, Lutoledo, Maria Antônia Oliveira, Georgiane Polastri, Linda Mara Almeida, Brenda Lilian Correia, Carlinha Diva da Jacu, Maria Esmunda, Maria Socorro Silva, Rosa Oliveira, Regina Silva, Maria do Carmo, Messias Messias, Cássia Marina, Eliana Misael, Mara Buquerque, Silene Sou, Elizabeth Martins, Wagner Conceição, Beto Puga, Letícia Negrão e Midian Menezes.
Um resto treva beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.